Imagine uma plataforma com centenas de recursos educacionais abertos, ou seja, licenciados de maneira flexível, para incentivar usos diversos e criativos por todas as pessoas. Baixar, copiar, recriar, distribuir, adaptar e assim incentivar a produção e a autoria de forma constante. Essa é a proposta do RELIA, Recursos Educacionais com Licenças Abertas, uma plataforma que indica materiais de ensino, aprendizado e pesquisa disponíveis em diferentes formatos e tipos de mídia, organizados por área do conhecimento, temas curriculares, nível de ensino, idioma e, claro, informando as permissões da licença de uso. Para estar no RELIA, não basta ser gratuito, é preciso ser aberto. No RELIA, professores e estudantes encontram com mais facilidade recursos digitais de aprendizagem que podem ser usados, adaptados, recombinados e distribuídos de maneira livre. O RELIA é um projeto da Iniciativa Educação Aberta, parceria entre o Instituto Educa Digital e a Cátedra Unesco de Educação Aberta, sediada na Unicamp. O RELIA está sendo criado com o apoio de muitas pessoas por meio de financiamento coletivo. O RELIA é também parte do Movimento Mundial de Recursos Educacionais Abertos, REA, que promove o conhecimento como um bem comum da humanidade. A curadoria será feita de forma colaborativa. Qualquer pessoa pode sugerir um recurso com licença aberta para compor o acervo de referências do RELIA. Participe dessa rede. Apoie a construção do RELIA.